O aumento dos casos de Covid-19 e o retorno do uso obrigatório de máscara em algumas cidades brasileiras estão chamando a atenção das autoridades em saúde em Teresina. Semanalmente, o Comitê de Operações Especiais da Fundação Municipal de Saúde se reúne para analisar os últimos números da Covid na cidade e traçar estratégias. Toda semana o COI se reúne, ele junta todos os dados. Número de teste feito, teste positivo, número de internado, complicações da doença, índice de transmissão e outros dados. E a avaliação é feita pelos técnicos especializados nisso, os quais avaliam tendência a aumentar, diminuir, se manter, que medidas precisam ser tomadas e tal. Então hoje é mais um dia dessa reunião e hoje tem uma pauta especial, né, que o prefeito pediu que o COI avaliasse possibilidade do uso de máscara em ambiente fechado, ou seja, medidas mais restritivas. Durante a reunião, vários técnicos apresentaram leituras dos números que mostram o comportamento da pandemia na cidade. Depois da análise dos números, o comitê chegou a um parecer. A gente tem, de fato, alguns casos de Covid. É esperado que a gente tenha também casos de Covid devido à flexibilização do uso de máscara, das medidas não farmacológicas. A gente espera que haja sempre uma alteração. Essa alteração ainda não são de níveis alarmantes, preocupantes. A gente não teve aumento de óbito, aumento de hospitalização, que é o que nos preocupa mais. Então, por isso, a gente vai fazer diariamente essa avaliação. E na sexta-feira que vem, a gente vai se reunir com todos os dados novamente, como acabamos de fazer, e aí a gente reavalia, decide se vai ou não revogar. As autoridades de saúde reforçam que a população deve continuar vigilante, principalmente alguns grupos específicos da população. A gente manteve a não obrigatoriedade, entretanto, as recomendações, por exemplo, de contatos de pacientes Covid positivo, eles devem usar máscaras. Os pacientes com Covid devem permanecer em suas residências durante 7 a 10 dias. Os pacientes imunodeprimidos, aqueles que têm comorbidades, também está indicado o uso, a continuidade do uso de máscaras, e isso não se modificou desde o último decreto. Essas recomendações, elas já estão há muito tempo. Obviamente que se a semana que vem, se na sexta-feira que vem nós tivermos mudança nesse panorama, nós solicitaremos imediatamente a revogação dessas medidas e a implementação de novas medidas de restrição. Isso sem dúvida. O Comitê de Operações Emergenciais não vai se furtar a fazer nenhuma mudança se, de fato, essas mudanças forem necessárias. Boa parte da população está confiante na eficácia da vacina contra a Covid-19. Por isso, tem relaxado em outras medidas de prevenção, o que está preocupando as autoridades em saúde. Teresina teve um índice de vacinação melhor do Brasil. Claro, primeira, segunda dose. Mas nós temos que lembrar que a proteção ao Covid, ela vai diminuindo com o passar do tempo. Então, nós precisamos fazer terceira e quarta dose também. Isso garante à nossa população um maior tempo, uma maior proteção contra as complicações dessa doença. Não quero dizer que a pessoa não pegue Covid, mas quem tem o maior número de vacinas vai ter menos complicações. É essa a finalidade, a função dessa vacina Covid.